primeiro do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da data da reunião anterior, considera aprovado e solicita sua subscrição. Na data da reunião, apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir, votar proposições da comissão. Nós vamos, passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Nós vamos suspender as reuniões por alguns minutos, para entendimento, e desde já agradecemos o professor Cleito, que veio nos dar um apoio aqui com a sua presença ilustre, e que muito, muito contribui para esse legislativo. Muito obrigado. Prosseguir os nossos trabalhos. Veto número 28/2021, a proposição de lei número 24.909, que altera a lei número 14.170, de 15 de janeiro de 2002, que determina a imposição de sanções à pessoa jurídica por ato discriminatório contra a pessoa em virtude de sua orientação sexual. Designo o relator, a deputada Rosângela Reis. Indago a mesma se tem condições de emitir seu parecer nesse momento. Estou em condições, presidente. A palavra, deputada Rosângela Reis. Parecer sobre o veto número 28 de 2021, referente à proposição de lei 24.909. O governador do Estado, no uso da atribuição que lhe confere o artigo 90, inciso 8º, combinado com o artigo 70, inciso 2, da Constituição do Estado, opôs veto total à proposição de lei número 24.909, que altera a lei número 14.170, de 15 de janeiro de 2002, que determina a imposição de sanções à pessoa jurídica por ato discriminatório praticado contra a pessoa em virtude de sua orientação sexual. As razões do veto foram encaminhadas por meio da mensagem 152 de 2021, publicada no Diário Legislativo de 23/9/2021. Compete a esta comissão especial emitir parecer sobre a matéria nos termos do artigo 111, inciso 2, combinado com o artigo 222 do Regimento Interno. O governador do Estado comunicou a esta Casa, por meio de mensagem 152 de 2021, a oposição de veto total à proposição de lei 24.909, que altera a lei 14.170, de 15 de novembro de 2002, que determina a imposição de sanções à pessoa jurídica por ato discriminatório praticado contra a pessoa em virtude de sua orientação sexual, por alegados motivos de inconstitucionalidade e contrariedade ao interesse público. Segundo explicitado nas razões do veto, os conceitos incluídos pela proposição possuem abertura semântica e vagueza, seriam legalmente abertos ou genéricos, não permitindo a real aplicação da lei e gerando situações de valoração personalíssima. A proposição não fixa parâmetros seguros para a aplicação de multas, o que pode causar insegurança jurídica. A proposição é ineficaz, considerada a especialidade do poder de polícia da administração pública estadual. A competência normativa do Estado é suplementar nas relações entre a administração pública e cidadãos e cidadãs, e não é de sua competência regular responsabilidades jurídicas no âmbito das relações particulares de pessoas naturais entre si e com pessoas jurídicas, problema também identificado na lei que se pretende alterar. A proposição é inexequível devido à sua amplitude sancionatória no escopo das situações jurídicas do regime próprio da administração pública, assim como a lei que se pretende alterar, e pela desproporcionalidade da previsão genérica da aplicação de multas,
A proposição atribui ao Estado um poder sancionatório, além de competências constitucionais, punir situações afetas às relações jurídicas particulares, podendo criar expectativas sociais e conjunturais e não contribuindo com as políticas públicas nem para o respeito ao pluralismo democrático. Já há marcos legais, civis, penais e administrativos, suficientes para o que se pretende. E, não obstante, consideramos que a proposição de lei 24.909 tem fulcro em mandamentos principiológicos que se aplicam à administração pública, além de ser meramente modificativa, cuja finalidade é apenas promover adequações terminológicas e refinar os procedimentos já previstos na Lei 14.170, de 2002. Entendemos que a complexa temática por ela embarcada suscita amplos debates e questionamentos, conforme indicado nas razões do veto, constituindo matéria de relevância e pujança na dinâmica social nas esferas estadual, nacional e mundial. Por essa razão, acolhemos na íntegra o veto número 28 de 2021. Em face do exposto, presidente, opinamos pela manutenção do veto 28 de 2021 referente à proposição de lei 24.909. Este é o meu parecer, presidente. Em discussão, o parecer. Eu gostaria apenas de fazer uma pequena intervenção só para mais tarde a pessoa conhecer meu voto. Eu acho uma matéria extremamente complexa, né? Com todas, vamos dizer assim, nós temos que analisar todas as imperfeições do ser humano, no aspecto psíquico, no aspecto biológico, no aspecto social, sobretudo, né? Na convivência humana, vamos dizer assim, também no aspecto cultural e até transcendental. Isso envolve 5 dimensões do próprio ser humano. Devido a essa complexidade, a gente entende que é difícil tomar uma posição que possa polarizar e puxar o voto, atrair o voto de qualquer um. Então, diante, talvez, se fosse possível, essa matéria, logicamente, ela tem que ser bastante, vamos dizer assim, discutida, e também, às vezes, a gente não chega a nenhuma conclusão. E difícil a gente pensar em discriminar, de todo jeito que a matéria for votada, vai haver discriminação, muitas vezes vai acabar na polícia, por isso eu quero aqui colocar em votação a matéria. E faço Presidente, questão de votar pela ordem. Pois não. Presidente, eu gostaria só de fazer um destaque aqui, diante dessa matéria aqui na casa, que foi votada por 34 votos, muitos deputados estavam de forma remota, alguns votaram até mesmo sem saber, sem conhecer a fundo essa matéria. E eu, que estou relatora dessa matéria, né, eu vejo que é importante rever alguns conceitos, realmente respeitando a todos, mas nós temos que preocupar com os conceitos que nós temos, religiosos, de família, né, com a fé que nós temos. E essa matéria, esse projeto, realmente, ele nos deixou numa situação muito complicada aqui na Assembleia Legislativa de Minas. Né, nós temos aí várias igrejas, né, que estudam a Bíblia, né, que defendem a família. E nós sabemos que é uma matéria que ficou muito em aberto. Qualquer pessoa, né, se sentindo discriminado, né, ele tem como reivindicar o seu direito, sim, em qualquer lugar. E isso está preservado na Constituição. Na Constituição isso está preservado. Agora, o que nós não podemos dar brecha,
né, para que se crie situações adversas com famílias dentro das instituições, impondo nossas crianças, impondo nossas mulheres, né, que hoje tem já hereditariamente formada, né, já tem definições. Então, é isso é que nós não podemos contrapor. É o que deixa dentro desse projeto, que eu vejo que é uma oportunidade única da Assembleia Legislativa rever esse projeto que foi votado e que nós possamos aqui realmente ter oportunidade de votar com sinceridade, que votar com autenticidade e de podermos aí defender os nossos parâmetros que nós acreditamos e que foi instituído na nossa sociedade. Digo eu, respeitando a todas as situações daqueles que queiram ser gays, que queiram ser lésbica, né? Mas nós não queremos aí estar direcionando as nossas crianças e as nossas mulheres e até para serem, talvez, violentadas. É isso que nós não queremos. Pela ordem, senhor presidente. Deputado Charles Santos. Depois eu quero terminar exatamente contando da complexidade, né, que me deixa sempre na dúvida. Presidente, eu agradeço pela oportunidade de poder expressar aqui também, como tenho feito desde a chegada do projeto lá na Comissão de Constituição e Justiça, onde me posicionei, não é segredo para ninguém, me posicionei contrário à matéria, primeiro por um motivo simples, é uma lei que já existe, que trata da discriminação, e não sou de forma nenhuma a favor de atos discriminatórios, pelo contrário, quem me conhece sabe que meu caráter sempre foi contrário a qualquer tipo de posicionamento discriminatório. Mas o que a gente não pode fazer aí uma confusão, e eu acho que é o que está acontecendo, é a penalização por discriminação e a penalização por interpretação. A lei, ela está potencializando a penalidade por interpretação à discriminação. Então, se alguém supor, se alguém achar, se alguém entender que fulano está sendo discriminado, toma-lhe multa, toma-lhe penalização. Qualquer tipo de processo seria acatado, até por terceiros, porque ela fala sobre aceitar denúncia por ofício. Ou seja, ainda que a parte, digamos assim, ofendida, discriminada, diga, não, eu não entendi dessa forma, mas se alguém interpretar que houve um ato discriminatório, aquela acusação pode ser acatada. Então, assim, nós estamos penalizando o quê? A discriminação ou estamos penalizando a interpretação? Então, essa é a minha preocupação. Por isso que, desde o início, eu tenho me posicionado de forma firme, alertado os colegas. A gente não pode permitir que isso avance, porque isso sim é inconstitucional. A lei que lá está, não, claro que não, ela é importante até. Mas penalizar alguém pela interpretação de uma discriminação, isso é esdrúxulo, no meu ponto de vista. Então, quero parabenizar aqui a deputada Rosângela pelo parecer, encaminhar pela aprovação desse parecer, e também a todos quantos possam ouvir, que possam interpretar dessa forma também. Não estamos aqui, senhor presidente, descriminalizando ninguém, preterindo ninguém, de forma nenhuma, mas garantindo o direito de todos. Falando sobre isso, a lei só faz sentido, Vossa Excelência é conhecedor disso, e tem nos ensinado isso também, a deputada Rosângela, que a lei só faz sentido quando ela é importante para todos. Disciplinar. Não é? Uma das bases aí do direito é a equidade, ou seja, a lei precisa ser e atender a todos. Ela não pode preferir uns, preterir outros. Então, esse é o meu posicionamento que eu gostaria de deixar registrado. Continuando. Muito obrigado. Sempre a lei é feita exatamente numa dialética do contraditório, encontrar a variável
onde se resolve pelo voto, pelas decisões, pela intuição de mundo existencial dos seres humanos numa comunidade qualquer, pequena, média, grande. Até não gosto desse nome sociedade, dá uma ideia de mercado, e hoje até a alma, às vezes, está, o corpo, tudo no mundo hoje neoliberal, tudo é mercado. E, exatamente, o problema da multa me perturba também. Como eu não tenho ainda, vamos dizer assim, uma decisão diante de tanta complexidade que se apresentou, eu, logicamente, vou me abster do voto. Então, na hora de decretar meu voto, esse lado transcendental da dimensão humana, que todos nós temos essas cinco dimensões, e a última é a transcendental, quando eu sair desse mundo, como é que vai ser? Aí tem duas coisas, encarnação, ressurreição, e cada um dentro da sua fé, da sua interpretação de mundo. Como eu estou no estado da dúvida, eu vou permanecer e me abster de votar. Como vota a deputada relatora? Vamos votar, então eu votei em branco. Né? Então, nós encerramos a discussão em votação. Eu já me pronunciei, voto em branco. E, Vossa Excelência, deputada Rosângela Reis, relatora. Presidente, o meu voto é sim. Pois não, voto sim. Ilustre deputado Charles Santos. Senhor presidente, eu voto sim, voto com o parecer da nobre relatora. Então, está aprovado o brilhante parecer da deputada. Diante de tanta dúvida, eu permaneço na dúvida, e na dúvida eu fiquei dessa forma. Mas não quero que vocês interpretem que eu estou achando ninguém ainda. Não achei o caminho da certeza. Então, tá bom. Mas agora eu indago os senhores deputados. Não tem nenhuma matéria a ser tratada, não tem nada. Não tem matéria a ser tratada, entrado. E pergunto também ao senhor deputado, quer apresentar alguma consideração final? Não, senhor presidente. Encerrado. Ninguém quer fazer uso da palavra, então nós vamos declarar que... Aqui passa a terceira fase? Não tem que passar a terceira fase, não. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença da deputada Rosângela Reis, do deputado Sérgio Santos, e determina a lavratura da ata, encerra os trabalhos e até a próxima reunião.